O ser humano está acostumado a sempre olhar para frente e a esquecer de olhar para dentro, de olhar para o lado, para os detalhes. O ser humano esqueceu de ver os detalhes e de admirar as coisas pequenas, de admirar o que é bonito de verdade. O ser humano, quando nasce, parece que já tem um contrato assinado de que tem que buscar algo a mais, buscar crescer. Mas às vezes isso não importa nada. A gente se acostumou a ter pouco amor, assim, ao amor ser uma coisa difícil de encontrar, de sentir. Mas acho que só com amor a gente vai conseguir evoluir de verdade. A gente vai conseguir se unir. O amor é a resposta. Onde vai você? Não vem.